Nós fizemos o sorteio aqui, a chapa 420, eu só acerto o nome, a Esperança é Vermelha, que será defendida pelo Pedro Pomar, será a primeira a usar da palavra, que serão 15 minutos, quando tiver faltando 5 minutos eu vou avisar. A 490, Lula livre, fora Bolsonaro, por um governo da classe trabalhadora. A Thaís, a segunda. A chapa 480, construindo o novo Brasil com o Diálogo de Ação Petista, defendida pela deputada Marceli e pela ONENI, será a terceira. A 401, é Lula livre pela renovação do partido, pela Silvana Donati. E a 400... mudar o partido em São Paulo, pelo Simão Pedro, que fará a defesa. Então, vamos começar pela 420, nosso companheiro Pedro Pomar, 15 minutos. Companheiras, companheiros, bom dia a todos. Nós estamos, companheiras e companheiros, nós não estamos vivendo tempos normais. Nós estamos vivendo tempos de guerra. Nós estamos vivendo tempos de guerra. Guerra contra as mulheres. Guerra contra os pobres. Guerra contra os LGBT. Guerra contra os direitos sociais. Guerra contra a soberania do nosso país. Guerra contra os sem terra e contra os sem teto. E essa guerra é impulsionada pelo capital, pela burguesia e por países imperialistas, em especial os Estados Unidos, a grande potência que está em franca decadência, mas ainda detém a hegemonia militar. Então, companheiras e companheiros, nós estamos vivendo uma ofensiva da burguesia sem precedentes no Brasil e na América Latina. É isso que explica o cerco à Venezuela. É isso que explica boa parte do que acontece na Argentina e as pressões contra os países que ainda se mantêm no campo da esquerda, na América Latina. É isso que nós estamos assistindo no Brasil desde 2005, com o chamado escândalo do Mensalão. E, principalmente, a partir de 2014, quando ganhamos a eleição com a companheira Dilma, mas não levamos. Porque nós ganhamos a eleição, mas já num quadro de derrota política, com o crescimento do Aécio. E, logo em seguida, o Aécio começa a deslegitimar o resultado, o nosso resultado nas urnas. E começa uma operação para desestabilizar o governo Dilma no dia seguinte à eleição. Depois nós tivemos a dobradinha Globo e Lava Jato, colocando na cabeça da população que o PT é uma quadrilha, que nós somos um bando de ladrões. Isso foi construído dia a dia, foi martelado na cabeça da população. Então, em 2006, nós tivemos o impeachment da companheira Dilma, tivemos a posse do canalha Michel Temer. Tivemos a posse desse canalha e tivemos o início da aplicação de um programa ultra neoliberal no Brasil, um programa de reformas profundamente reacionário, ponte para o futuro.
Finalmente, em 2018, tivemos a prisão do companheiro Lula. Tivemos a prisão do companheiro Lula, que era um aspecto importante do golpe. Muito importante. Porque bloqueava-se o principal protagonista político desse país, abrindo caminho para a vitória do Bolsonaro. Um medíocre, um canalha, que em 28 anos na Câmara Federal não produziu nada, mas que nós não tivemos condição de evitar a sua eleição. Com a posse do Bolsonaro, com o governo Bolsonaro em curso, nós estamos assistindo novas derrotas históricas para a classe trabalhadora. Com o Temer, nós tivemos a reforma trabalhista. Foi a nossa primeira grande derrota, uma derrota profunda da classe trabalhadora no Brasil. Depois, já no governo Bolsonaro, nós tivemos a reforma da Previdência. Não podemos minimizar o desastre que representa esta reforma para a vida da classe trabalhadora. Ataque às universidades públicas, entrega das reservas do pré-sal, devastação de direitos sociais. Então, nós temos uma agenda ultraliberal e um projeto, como já foi dito aqui, que é um projeto de destruição do nosso país. É isso que está em curso. Nós estamos voltando ao Brasil colônia. Nós vamos ser um mero entreposto colonial para remeter commodities para o exterior. Né? Porque até a indústria está sendo desmantelada. E o que nós, do Partido dos Trabalhadores, temos a ver com isso? Temos a ver que nós somos um dos principais alvos do ataque. Não é? E nós precisamos, companheiras e companheiros, de uma nova estratégia e de um novo partido se nós quisermos sobreviver como força política. Porque até a liquidação do PT e a sua proibição é possível. Está no mapa deles, né? Está no mapa deles. O companheiro Edinho fez uma intervenção muito boa, com a qual eu tenho ampla concordância. Mas, quando ele diz que o PT não vai desaparecer, eu queria lembrar que, em 1947, a burguesia proibiu o Partido Comunista. Proibiu, simplesmente, da noite para o dia. Né? Nós corremos este risco, se nós não atualizarmos o nosso instrumento de luta, se nós não adotarmos uma nova estratégia, se nós não mudarmos o nosso partido. Nós tivemos 4 mandatos, 3,5, na verdade, né? Porque a Dilma foi a piada do poder. E nos governos Lula, e em parte no governo Dilma, foram feitas realmente reformas importantes. Mas a estratégia era a estratégia de conciliação de classes. Essa foi a estratégia aplicada pelos nossos governos e pelo nosso partido nesse período mais recente. Essa estratégia entrou em colapso. Ela não nos serve. Ela já tinha problemas naquela época. E agora, definitivamente, ela não nos serve. Essas reformas, como apontou o companheiro Bacarin, de fato melhoraram a vida do povo naquele momento em vários aspectos, trouxeram avanços para a nossa sociedade, mas não houve reformas estruturais. Os nossos governos não realizaram reformas estruturais, nem na estrutura do Estado, nem no enfrentamento aos oligopólios, e eu quero destacar os bancos, o principal setor da burguesia, e a mídia, nós não enfrentamos esses cartéis, esses oligopólios. Nós não fizemos a reforma agrária, porque a nossa estratégia era de conciliação de classes, que significava aliança com o agronegócio. Nós não acertamos as contas com a ditadura militar, nem com a polícia militar. Nós temos a polícia que mais mata no mundo.
ela mata preferencialmente negros. Qual é a nossa empatia com essas pessoas? Zero. O que nós fizemos no governo para alterar o terrorismo de Estado que nos foi legado pela ditadura militar? Nada. Nós não punimos os torturadores e nós não procuramos democratizar as Forças Armadas nem extinguir a Polícia Militar. Até a ONU recomenda a extinção da Polícia Militar. Então, ao não alterar as estruturas do Estado, ao não enfrentar os setores da burguesia, os interesses da burguesia, ao não fazer essas reformas estruturais, nós facilitamos a vida dos nossos inimigos. Porque nós demos uma série de coisas para a população, mas nós não fizemos a disputa ideológica, a disputa de hegemonia. Então, foi muito fácil para o bolsonarismo fazer o que fez, porque eles tinham a mídia ao lado deles, eles tinham os militares ao lado deles, como já foi bem apontado aqui, os militares estão de volta. Tem mais de 100 altos oficiais no governo Bolsonaro. Tem brigadeiro, general, almirante, coronel em tudo que é ministério hoje, praticamente, inclusive na área da educação, na área da ciência e tecnologia, tudo que pode ser imaginado. Obrigado. Então, companheiros, a burguesia não quer mais conciliação. A burguesia topou fazer isso durante algum tempo. Ela não quer mais, porque a crise de 2008 do capitalismo começou a pressionar a burguesia. E ela não quer papo mais. Ela não quer conciliação. Ela quer raspar o fundo do tacho. Ela quer os fundos públicos. Os bancos estão de olho na Previdência. É por isso a reforma. Esse é o grande motivo da reforma da Previdência. Então, nós precisamos de uma outra estratégia. Nós precisamos de um partido combativo. Nós precisamos apontar para reformas estruturais que, por sua vez, apontem para o socialismo. Aliás, companheiros, é bom lembrar, foram apontadas aqui várias causas do surgimento do PT, mas uma das causas principais é que nós queríamos um partido que lutasse pelo socialismo. Nós não queremos só reformar o capitalismo, porque as contradições do capitalismo tendem a se acirrar. Nós queremos uma nova sociedade e nós precisamos conversar com a população sobre isso, senão essa nova sociedade jamais virá. Jamais virá. Isso significa, pessoal, se nós queremos Lula livre, e todos aqui queremos Lula livre, se nós queremos resistir e derrotar o governo Bolsonaro, e todas e todos aqui queremos derrotar o governo Bolsonaro, nós vamos ter que mudar o nosso partido, porque do jeito que está hoje, ele não vai conseguir fazer isso. Nós precisamos democratizar o nosso partido internamente, nós precisamos nos acostumar a que os próprios trabalhadores financiem o PT, não pode mais ter dinheiro de empreiteira, dinheiro de empresa, tem que ser o dinheiro da classe trabalhadora a financiar o PT, precisa fazer campanha, precisa ter cotização, precisa funcionar, os diretórios precisam funcionar, a macro precisa funcionar, não é? Nós precisamos ter mídia, nós precisamos ter a nossa própria mídia, porque a gente depende dos jornais da burguesia e das emissoras da burguesia para nos comunicar com a nossa base social. Isso tem que mudar, companheiras e companheiros. E, finalmente, uma palavra para São Paulo. São Paulo tem um poder econômico muito grande, é politicamente muito importante. Aqui é um dos principais centros, se não for o principal centro da burguesia nacional, bancária, né? A industrial que está em extinção, é São Paulo. E aqui também se criaram fortes organizações nossas, dos trabalhadores, do PT. Mas é aqui que nós temos sofrido as principais derrotas, companheiras e companheiros. E aí, quando se fala em balanço, nós temos que examinar qual é a responsabilidade da CNB nesse estado de coisas. Na manutenção dessa estratégia de conciliação de classes, quando a gente vem de derrota após derrota. Em São Paulo, em 2010, nós tínhamos 24 deputados. Hoje, são 10. A nossa bancada foi reduzida a pouco mais de um terço. Nas eleições municipais últimas, nós fomos varridos do mapa. Araraquara foi a única cidade importante em que nós conseguimos eleger um prefeito.
que nós estamos combatendo o Dória? Simples, nós não estamos combatendo o Dória. Nós não estamos fazendo oposição ao Dória. Aliás, a nossa bancada votou a favor do Cauê Macris para presidir a Assembleia. A mesma estratégia de conciliação de sempre, em vez de demarcar a posição. Nós temos que combater o PSDB e a extrema-direita sem fazer qualquer tipo de conciliação, porque senão nós não vamos recuperar a confiança da classe trabalhadora, da nossa própria base social. Senão nós não vamos poder defender os indígenas, os negros, as mulheres, os trabalhadores nos seus locais de trabalho, os seus direitos. Então, companheiros e companheiras, nós precisamos mudar e mudar muito, até para que a gente consiga atrair os jovens. Vamos olhar aqui em torno, não é? Nós somos, com uma outra exceção, somos aqui veteranos, vou usar uma palavra, não é? Veteranos e veteranos, alguns mais jovens que os outros, mas cadê a juventude? Então, nós precisamos mudar os nossos métodos. E, para isso, é preciso abandonar... Estou concluindo. É preciso derrotar esta política de conciliação de classes. Nós temos que formar uma nova maioria e nós temos que apontar para reformas estruturais do Estado brasileiro e para a defesa radical dos direitos da classe trabalhadora. Muito obrigado, companheiras e companheiras. Lula livre! Thaís. Bom dia, companheiros e companheiras. Bom, primeiro, deixa eu me apresentar, né? Meu nome é Thaís. É a primeira vez, na verdade, que eu estou fazendo, que eu estou participando de uma atividade aqui na Macro Ribeirão, né? Minha macro é a Macro Campinas. Eu componho a executiva estadual do Partido dos Trabalhadores. E sou vizinha aqui de vocês. Então, eu agradeço muito a acolhida. Inclusive, quando eu cheguei, né, a primeira impressão que eu tive foi, conforme ia descendo a escada, parecia que eu estava descendo um ano, assim, né? A hora que eu cheguei aqui, parecia que eu estava no ano de 2009, 2010. Um PT vibrante, um PT com muita gente, né, com muito, né, com muito calor. E eu acho que isso é que está faltando aí nos outros estados, ou nas outras regiões. O Simão, meu parceiro de debate aí em outras macros, né? E a gente viu, às vezes a gente foi em debates que tinha 20 pessoas, 30 pessoas, e aqui, a hora que eu cheguei, eu até fiquei surpresa, né? Uma surpresa gratificante. Então, eu queria saudar todos os companheiros e companheiras que, no sábado de manhã, se dispuseram a estar aqui para participar conosco desse importante debate, né? Bom, eu sou da tendência interna Avante. A Avante é uma tendência relativamente nova dentro do Partido dos Trabalhadores. Nós nos organizamos depois do congresso, do 5º Congresso em 2015, onde surgiu aquela movimentação do Muda PT, né, e a Avante surgiu dessa conjuntura, né. E nós disputamos o primeiro PED em 2017, né, fizemos temos representação na executiva estadual, na executiva nacional, e, enfim, em muitos municípios e macro-regiões. Inclusive, acho que nós somos uma tendência que nos organizamos em todo o estado, né, em todas as macros nós temos representatividade. Então, é uma tendência que se organiza muito no interior, tá? Então, isso é uma característica importante para a gente. Outra questão, né, também que eu queria relatar aqui para vocês, é o nome da nossa chapa, né? Nossa chapa chama-se Lula Livre, Fora Bolsonaro, por um governo da classe trabalhadora. E, no mês de maio, nós fizemos o nosso encontro nacional da Avante. E, não por acaso, o nosso encontro foi em Natal, Rio Grande do Norte. Eu gostei muito de Ribeirão, mas Natal é difícil de competir com eles lá, né? Não por acaso, a nossa uma das companheiras que compõe a Avante é a Fátima Bezerra, né? Então, por isso, nós fizemos nosso encontro lá. E lá nós tiramos, né, a diretriz Fora Bolsonaro. E não no sentido institucional do impeachment, né? Não é isso, nós não defendemos o impeachment do Bolsonaro. Nós defendemos um Fora Bolsonaro que é fora a política que ele faz, né? Fora a política que ele se propõe. Contra o retrocesso,
pela retirada dos direitos trabalhistas, pela retirada dos direitos humanos, né, contra o retrocesso na pauta de luta das mulheres, da juventude, dos negros e negras, né, dos pobres. Então, é fundamental a gente se levantar contra essa política do governo Bolsonaro. E ele, na verdade, foi eleito, né, o Pedro aqui fez uma retrospectiva histórica muito interessante, ele foi eleito numa situação de golpe, que vem acontecendo desde a época de 2014, né, quando o PSDB pede a recontagem dos votos depois da eleição, né, da Dilma, então questionando, inclusive, a veracidade das informações da urna eletrônica e tal. Então, isso é muito prejudicial à democracia brasileira. E, claro, a gente pede o Lula livre, assim como todos e todas do Partido dos Trabalhadores, e acreditamos que essa pauta tem que avançar e se fortalecer cada vez mais, e o PT, claro, tem que ser protagonista nisso, porque defender Lula livre é defender a democracia do Estado brasileiro, né? É defender o Estado democrático de direito. Então, é fundamental que nós, do Partido dos Trabalhadores, tenhamos essa pauta e fortaleçamos os comitês estaduais, né, os comitês regionais, os comitês das macros, nos municípios. Nós precisamos ir para a rua, nós precisamos defender sim Lula livre, nós precisamos explicar para as pessoas, né, por que Lula livre. É fundamental essa questão. Então, a nossa chapa, então, Lula livre fora Bolsonaro, é nesse sentido. E eu acho que o Congresso, né, o 7º Congresso do PT, nós fomos uma das forças, inclusive, que fez uma grande movimentação para isso acontecer desde o início desde o final do ano passado, início desse ano, para acontecer esse ano o 7º Congresso. Por quê? Porque é o momento, na verdade, da gente debater e da gente colocar as diretrizes na mesa, da gente definir tática, da gente se organizar politicamente e estruturalmente para o próximo período. Nós não estamos num período de normalidade democrática. A gente não pode achar que, com eleições, a gente vai resolver nosso problema, né? Porém, a eleição faz parte do nosso calendário. Então, nós precisamos se organizar para isso. O Bacarin, se eu não me engano, acho que falou do número de macros que a gente, do número de diretórios que a gente tem constituídos nas macros, né? No estado de São Paulo hoje, a gente tem pouco mais de 270 diretórios municipais constituídos. Isso é muito preocupante. Primeiro, porque é necessário ter diretório municipal constituído para a gente poder disputar a eleição. Tá? Isso é primordial. Está na legislação. Pelo menos, por enquanto, é assim que vai funcionar. Logo, se a gente não tem diretório constituído, a gente não vai ter chapa de vereador e candidato a prefeito nos municípios. Então, essa é uma força-tarefa que, inclusive, a Secretaria Estadual de Organização precisa cumprir, né? E, nesse ano, nessa gestão, a Secretaria de Organização não foi efetiva nessa questão. Então, é fundamental nós avançarmos nessa pauta e avançarmos na pauta de organização do partido, ampliando o número de diretórios com militantes em todas as regiões. Então, esse é o ponto 1. Né? O ponto 2 é que nós precisamos... Eu me incomodo, às vezes, quando os companheiros e companheiras falam assim: ah, não, a gente não consegue montar diretório do Partido dos Trabalhadores ou comissão provisória do Partido dos Trabalhadores porque a gente não tem jovem nas cidades, porque a gente não tem mulher, porque a gente não tem negros e negras. Isso é absurdo, gente. Nós não temos jovem, nós não temos mulher, nós não temos negros e negras porque a gente não faz política com jovens, a gente não faz política com mulheres, a gente não faz política com negros e negras. Isso é fundamental para a nossa organização e para a nossa estrutura partidária funcionar. Eu, inclusive, eu sou filiada no PT há 17 anos, né? Não sou tão jovem assim, né? Já saí da juventude faz um tempo. Mas eu entrei no PT pela juventude do PT, né? E hoje eu sou da Executiva Estadual do Partido dos Trabalhadores, mas a minha primeira inserção dentro do PT e dentro da executiva municipal, na época, foi, inclusive, como juventude do PT. Né? E isso é fundamental, isso faz com que as pessoas cresçam, inclusive, politicamente e internamente. Então, é fundamental a gente se preparar e a gente ter, né, esse conteúdo para poder tocar. E aí não tem sentido a gente falar que a gente não monta diretório ou comissão provisória porque a gente não tem gente de luta junto conosco. Né? Então, nós precisamos fazer, né, nós precisamos identificar militantes, nós precisamos identificar as forças partidárias dentro do PT e chamar pessoas que militam conosco para se filiar no PT. Né? Isso é fundamental.
Eu queria colocar também, a respeito da organização, falar um pouquinho, a gente já começou a falar de eleições 2020, falar um pouco da importância das eleições do ano que vem, né? As eleições do ano que vem serão fundamentais, inclusive porque vai ser a primeira vez que nós temos a regra de lançar chapa pura do PT. Né, chapa de vereadores e vereadoras 100% do PT, em todos os lugares, porque essa é a regra eleitoral. E nós temos esse desafio de organizar nossa militância e colocar nossa militância na rua, inclusive como candidatos e candidatas, assim como ampliar o número de candidatos a prefeitos e vice-prefeitos também nos municípios. Só que isso não acontece automaticamente, né? Se os municípios não tiverem estrutura para isso, se as macros não ajudarem a organizar essa questão, e se o diretório estadual, inclusive, não conseguir dar respaldo para isso, isso não vai acontecer. Esse fortalecimento não vai acontecer. E como que isso pode ser feito? A ideia, inclusive a proposta da nossa chapa, é que haja atividades regionalizadas e fortalecimento das macros para a gente conseguir avançar na questão da organização dos candidatos e candidatas. Porque não adianta a gente chegar, por exemplo, no meu município, a gente vai lançar uma chapa com 16 candidatos e candidatas. Se esses candidatos não tiverem prestação de contas realizadas, por exemplo, eles vão se tornar inelegíveis. E aí como que nós vamos fazer? Ninguém nasce sabendo. Nós precisamos informar e nós precisamos, inclusive, da estrutura para isso acontecer. Então, nós precisamos de contador regionalizado, nós precisamos de advogado para assinar a prestação de contas, nós precisamos de estrutura, inclusive de mídia. A gente sabe que a mídia hoje está acontecendo de uma forma diferente. A mídia hoje está acontecendo de forma diferente. Então, o que é regionalizar, por exemplo, uma equipe, nem que seja para tirar uma foto e gravar um vídeo no celular, dos companheiros e companheiras que vão ser candidatos. Isso é fundamental para acontecer uma campanha, nem que seja ali para a gente ter um material básico. Então, isso é primordial. Além disso, das eleições de 2020 e tal, a gente precisa discutir, e eu acho que o 7º Congresso vai ter essa tarefa, de como vai funcionar o fundo partidário nas eleições do ano que vem. Nós estamos falando aqui de lançamento de candidatura, a gente vai lá e potencializa os candidatos nas regiões, e aí o diretório estadual, o diretório nacional, enfim, o que a gente pode fazer para ajudar além dessa organização coletiva, por exemplo? Como é que vai ser dividido o fundo partidário? A gente vai ter quantos mil candidatos para esse fundo chegar? Para cada companheiro e companheira. Esse fundo vai chegar para cada companheiro e companheira? Quando que a gente vai saber disso? Esse fundo nunca chegou, comentaram aqui na mesa. Será que isso vai continuar assim? Então, é necessário e é urgente a discussão, inclusive, coletiva das finanças do PT. A gente sabe que o diretório estadual, inclusive, tem muitas dívidas. E aí um companheiro lá da minha região sempre me fala, a gente tem muitas dívidas e as dívidas todas são compartilhadas. Porque a partir do momento que eu viro para o coordenador da macro e falo assim, olha, coordenador, sinto muito, mas eu não tenho uma ajuda de custo para te dar para rodar, ou então falo para o companheiro da cidade, que está tendo, inclusive, uma eleição suplementar lá em Sumaré, Paulínia, lá na minha região, está tendo uma eleição suplementar, que vai ser amanhã, inclusive, a votação. O meu companheiro Custódio está lá, guerreiro, o companheiro Custódio e a companheira Jucimara, aguerridos na disputa. Quantos reais o diretório estadual mandou para o companheiro Custódio ser candidato? Então, a questão da dívida é compartilhada com todo mundo, porque daí o diretório fala assim, não, eu não tenho dinheiro para ajudar vocês. Mas, então, por que a gente não discute o orçamento do PT? Tudo bem, o PT tem dívidas, não começou a dívida agora. Inclusive, o companheiro Rodrigo Funchal, que é o nosso secretário estadual de Finanças, é muito competente, e sempre informa e tal, e nos ajuda muito. Essa dívida não vem de agora, essa dívida é de anos e anos. Mas por que a gente não altera a política de finanças do PT, então? Para a gente conseguir um PT que o próprio trabalhador se organize para ajudar a gente a compartilhar as despesas, a contribuir, a cotizar as despesas do PT, os companheiros e companheiras precisam saber onde são gastos essas despesas. Então, é fundamental que a gente divulgue os dados, divulgue, inclusive, quem está devendo. É parlamentar e está devendo? Por que está devendo? Quanto está devendo? Fez acordo, não fez acordo? Por que não paga o acordo? Então, essas questões são importantes para a gente avançar na nossa organização interna. E outra questão muito importante é a questão da formação política.
Nesse último período, a gente praticamente não teve formação política. E eu estou aqui representando a Chapa 490, inclusive com uma grande responsabilidade. Hoje era para estar aqui o nosso companheiro, Wilson Oliveira. O Wilson, inclusive, né, acho que é conhecido de muita gente aqui, é companheiro nosso aguerrido, e hoje compõe a Executiva Nacional do Partido dos Trabalhadores. E ele, na Executiva Nacional, é o secretário nacional de formação política. Né? Então, nós temos a formação como norte. Né? E formação para novos militantes que estão entrando agora no PT, formação para os militantes que já estão há mais tempo, como eu, por exemplo, como vocês, ou como companheiros, às vezes, que estão mais afastados e que acabaram ficando... mais afastados do PT no último período. Não é fácil fazer uma análise de conjuntura, né? Ainda mais nessa conjuntura maluca que a gente está. Né? O que está acontecendo? O Bolsonaro, o Bolsonaro e os filhos, né? E a trupe, que sempre mete o louco, né? A gente está falando alguma coisa séria e tal, de repente ele vira e fala... mamadeira de piroca, né? E o que a gente faz com isso? Né? Enquanto isso, o direito trabalhista está sendo perdido, enquanto isso, Petrobras está sendo perdida, o patrimônio público nacional está sendo perdido, a Amazônia está sendo perdida. Então, é fundamental que a formação política funcione, e também de forma regionalizada. Eu não vou fazer uma atividade de formação política para o interior ou para os companheiros e companheiras de Ribeirão Preto a 400 quilômetros daqui. Hoje, a gente sabe das dificuldades dos companheiros, né? Para eu vir de Araras para cá... É um valor considerável. Imagina para eu ir daqui até São Paulo, né? Quanto que a gente gasta? E aí a gente sabe do dia a dia dos companheiros e companheiras. Então, é fundamental o PT se organizar no interior e para o interior. Mesmo porque a gente não perde a eleição só na capital. Eu sinto que não foi exclusividade de Araras, mas lá o Bolsonaro ganhou com 80% dos votos. E a maioria das cidades do interior tem menos de 50 mil habitantes. Né, eleitores, então, né, menos de 30 mil eleitores. Então, a gente estar organizado no interior significa a gente se fortalecer cada vez mais, a gente avançar na nossa luta, a gente ter militantes e militantes organizados para disputar a eleição, para defender as nossas bandeiras e para gritar Lula livre, fora Bolsonaro, por um governo da classe trabalhadora. Então, pessoal, eu agradeço, acho que deu meu tempo, né? Então, eu agradeço e é isso aí, estou à disposição. Passar para a chapa 480, Aureni. Olha que faltou um minuto, eu te aviso. Você quer passar para ela? Você quer falar para nós? Então, para mais. Um minuto, já é boa tarde. Boa tarde, companheiros. Boa tarde, companheiras. Nós estamos aqui conversando um pouquinho com vocês, representando a chapa 480, que é a chapa Construindo um Novo Brasil, e Diálogo e Ação Petista. E a nossa companheira vai aqui nos representar, então nós vamos dividir o tempo. A gente falou muito aqui da questão da unidade, né, da importância da unidade. Então, eu quero... dizer que eu acredito que somente a nossa unidade, de fato, a unidade de todos os grupos do Partido dos Trabalhadores, vai fazer com que a gente consiga barrar toda essa destruição que está acontecendo no nosso país. Né? Nós estamos vivendo momentos de muita dificuldade no Brasil, com as crises que a gente está vivendo, e somente a nossa união vai fazer com que a gente tenha a força necessária para a gente poder mudar a situação. Então, eu quero cumprimentar os nossos companheiros, todos os nossos companheiros e companheiras, e dizer da importância da unidade que foi construída aqui na Macro Ribeirão Preto. Né? Dizer que o Gilson realmente é o nosso candidato, porque o Gilson fez um trabalho muito bom, viu, Thaís? A nossa macro, Ribeirão Preto, tem 84 cidades e nós estamos com ou diretórios ou comissões provisórias em 67 dessas cidades. Um trabalho de muita luta que foi feito pelos companheiros, o Zé Ivo, o Fábio Marques, o Gilson e outros companheiros valorosos da macro Ribeirão Preto. Por isso que a gente está sentindo, né, Raquel, um fôlego... novo, uma vontade de lutar, uma vontade de unir as pessoas.
E quero também ressaltar o trabalho que o Jorge Roque tem feito aqui na cidade de Ribeirão Preto. Não podia deixar de falar sobre isso. A nossa chapa é Lula Livre para mudar São Paulo, para mudar o Brasil. Nós entendemos que todos esses retrocessos que estão acontecendo no Brasil, eles são fruto, né, de um golpe que vem sendo construído em etapas. Nós tivemos a primeira etapa do golpe com a queda, o impeachment da Dilma, que já desde 2014, quando nós ganhamos a eleição, a Thaís falou um pouco disso, desde lá eles já vinham se organizando. Fato é que as pautas bombas não permitiam que a Dilma conseguisse fazer absolutamente nada, né, o Congresso Nacional. O Congresso Nacional, o Eduardo Cunha, está esticando e está ficando muito pesado. Agora vai melhorar. E aí o golpe, ele se faz em etapas. Primeiro tiraram a Dilma. No momento seguinte, eles colocaram o Temer, e a gente sentiu aí que a gente tinha um retrocesso muito grande nas políticas sociais. Eles vinham já organizados para poder derrubar todas as nossas lutas. E o golpe, ele se fez com a força do judiciário, com a força da mídia, com a força do Congresso Nacional. Então, ele foi um golpe extremamente bem pensado, bem organizado pelo capital internacional, que queria vir para cima das nossas riquezas, né? Eu tive essa semana, gente, conversando com o pessoal lá do Vale do Ribeira. Eu acho que é importante a gente ter uma ideia das coisas que estão acontecendo nos espaços onde a gente, muitas vezes, não tem as informações. Lá é território, muito território quilombola. E embaixo das terras dos quilombolas, nós temos muito minério. E eles foram conversar conosco na Assembleia Legislativa justamente por conta disso, porque eles estão extremamente preocupados, porque os mineradores, aqueles que pretendem agora extrair os minérios do nosso território, estão indo para lá e estão ameaçando as populações quilombolas, as populações tradicionais, as populações ribeirinhas, e vem de encontro, né, com o desmonte do pré-sal, a venda, a entrega das nossas estatais. E tudo isso foi orquestrado quando da retirada da Dilma, quando da prisão do presidente Lula. A gente sabe que o Lula foi preso, que foi a segunda etapa do golpe, para que ele não concorresse nas eleições de 2018. Na sequência, eles elegeram o Jair Bolsonaro para que ele pudesse cumprir a tarefa que tinha sido pensada anteriormente. Então, a gente está vendo um governo autoritário, um governo que está indo para cima, criminalizando os movimentos sociais, tirando a possibilidade de sobrevivência dos sindicatos. A gente está vendo a destruição das políticas sociais, as nossas mulheres, os nossos índios, estão acabando com a demarcação da terra indígena, e a gente está sentindo aí o crescimento do desemprego. Hoje nós temos 13 milhões de pessoas desempregadas e 28, quase 29 milhões de pessoas no subemprego, o que é o desmonte do Estado brasileiro. Não é só o desmonte da soberania com a entrega das estatais, com a entrega do petróleo, com a entrega do minério. É também o desmonte da educação, o desmonte das políticas sociais, e tudo isso vem na mesma toada do golpe que a gente sentiu com a vinda aí do governo Bolsonaro. Então, qual que é a nossa tarefa? É lutar contra tudo isso, é lutar contra o Bolsonaro, é fazer com que o nosso PT tenha a força necessária para discutir a questão da volta da democracia, da soberania nacional, né, do Estado democrático de direito. E a gente sabe que os nossos desafios aqui no Partido dos Trabalhadores são muito grandes. A gente tem que voltar a dialogar,
A gente tem que voltar a conversar com as pessoas na nossa base, a gente tem que conversar com as pessoas, como bem disse o Edinho aqui, até com as pessoas que muitas vezes não dialogam na perspectiva integral daquilo que a gente acredita, mas são democratas, são pessoas que a gente precisa, nesse momento, para a gente poder dizer o que está acontecendo e que a gente tenha a força necessária para a gente enfrentar toda essa extrema direita que está posta, né? Precisamos discutir, precisamos de um, na verdade, nós precisamos de forças para que a gente possa revogar a reforma trabalhista, para que a gente possa revogar. Já deu? Nossa! Enfim, eu só quero falar, para encerrar mesmo a minha fala, eu só quero falar do governo Dória. Né? O governo Dória, na minha percepção, ele é a mesma coisa que o governo Bolsonaro, só que tem uma diferença, no meu ponto de vista. O Dória é inteligente. O Dória é muito perspicaz. Ele é muito perspicaz. E ele está vendendo, na mesma linha do Bolsonaro, ele está vendendo o Estado de São Paulo, ele está destruindo as políticas sociais, né? Mas ele é esperto. Ele tem um programa onde ele pretende chegar com toda essa estratégia que ele está montando. Os secretários dele estão imbuídos de fazê-lo presidente da República. Então, nós temos que lutar contra isso também. E, lá na Assembleia, nós estamos fazendo, sim, oposição ao governo Dória. Nós estamos, sim, debatendo todo esse desmonte, essa destruição que o governo Dória está fazendo no Estado de São Paulo. O PT precisa estar junto, unido, com forças, voltando para suas bases, fazendo com que os movimentos sociais, com que as mulheres, os jovens, a nossa força devolva ao povo brasileiro a nossa democracia. E tudo isso só será possível com Lula livre. Portanto, é Lula livre para mudar São Paulo e para mudar o Brasil. Desculpa se eu extrapolei o tempo. Caros companheiros e companheiras, bom dia à mesa, aos meus companheiros de chapa. Bom, é muito importante dizer por que o diálogo e a ação petista está junto com a CNB nessa empreitada, companheiros. Eu não vou mais repetir o mesmo, do mesmo que já foi dito, muito bem explanado por os demais companheiros. Eu queria me atentar para a seguinte questão. Vivemos uma situação muito difícil. As condições elas têm que ser criadas para derrotar o governo Bolsonaro. Isso passa pelo Lula livre, porque todos nós estamos presos com o Lula. Toda a população brasileira está presa com o Lula. Os trabalhadores do campo e da cidade estão cercados por uma política imperialista, por uma política que vem para desmantelar a nação. O exemplo disso a gente pode ver em várias partes do mundo. Haja os ataques ferozes que estão ocorrendo nos países europeus. Todos sabem aqui, França, enfim, mas França e agora recentemente aqui na América Latina. Mas as coisas mudam de tom. E quem faz a revolução são as massas exploradas, são os exércitos dizimados. E nós estamos vivendo um processo extremamente difícil. Então, nós estamos juntos nessa empreitada porque essas condições foram criadas a partir do 6º Congresso, como disse o companheiro Ulisses, que me antecedeu, e é necessário aumentar esse diálogo no 7º Congresso, que está previsto para novembro. É preciso a gente se armar. É preciso a gente colocar em prática as resoluções do Diretório Nacional do Partido. É preciso que as direções do Partido dos Trabalhadores, sejam elas nos municípios, nos estados e, inclusive, nacional, aplicar as suas resoluções. Que é exatamente isso que vai dar as condições para a gente pôr fim ao governo Bolsonaro. Isso passa, companheiro, obviamente, que é necessário. E é preciso fazer, como disse o companheiro Pedro Pomar,
É preciso fazer o balanço. Não para achar culpados, mas para fortalecer a luta, porque ela é necessária hoje mais do que nunca. E a direção nacional não fez ainda esse balanço. E nós esperamos que esse diálogo continue no 7º Congresso do Partido dos Trabalhadores, que passa pelo Lula Livre. Então, eu penso que... E passa também, obviamente, por questões importantes. E uma das questões importantes que tem que ser discutido no 7º Congresso é a possibilidade de organizar as tarefas do partido. E isso passa por uma constituinte soberana onde o povo possa pôr a mão na massa. E onde o Partido dos Trabalhadores ajude nesse processo. Ele é o instrumento principal e de referência para a nação, para o Brasil. Entende? Então, companheiros, eu penso que nas tarefas do partido, inclusive, é preciso urgentemente a gente retomar, por exemplo, as organizações internas do partido. E é preciso que a gente dê liberdade e autonomia para a juventude do partido. É necessário que a gente crie uma secretaria de negros e negras para discutir as suas questões pertinentes, que muitas vezes passam despercebidos ou não são aprofundadas e que nos cabe fazer. Nós, os negros e negras, precisamos discutir as nossas questões para juntos agirmos, para fazer disso, tomar como a herança, agir como o PT agia, porque o Partido dos Trabalhadores nasceu da vontade das massas e nasceu para fazer a emancipação da classe. Mas isso só é possível com um partido forte, unido, e isso passa pelo Lula Livre. Para darmos o fim ao governo Bolsonaro, só uma constituinte soberana para que possamos fazer todas as reformas que o companheiro Pedro Pomar aqui me antecedeu dizendo. Que não foram feitas, inclusive, a reforma da mídia. Porque o PIG, o Partido da Imprensa Burguesa, continua aliado ao imperialismo para golpear os trabalhadores e as nações. Isso é uma política orquestrada. E isso o Partido dos Trabalhadores tem que ter a inteligência e a capacidade para fazer. Companheiros e companheiras, eu agradeço imensamente. E Lula Livre e fim do governo Bolsonaro por uma constituinte soberana já. Passar para a companheira Silvana Donati, que vai representar a chapa 401. Boa tarde, companheiros e companheiras. Eu sou Silvana, né, eu sou de São Carlos, aqui, membro da Macro Ribeirão Preto, membro da Executiva Nacional do PT, e estou aqui representando a chapa 401, que é a Lula Livre pela renovação do PT. Nessa chapa, nós temos uma composição do Optei, né, que é composta pelo Novo Rumo, que é a corrente que eu participo, e pela EPS, que é a Esquerda Popular e Socialista. Né, no estado de São Paulo, nós temos também os companheiros da DS, que é a Democracia Socialista, temos os companheiros da Militância Socialista, e apresentamos o companheiro Renato Simões, né, como candidato a presidente do PT de São Paulo, né, pela nossa chapa. Temos um grupo... Né, que chama Ação e Cidadania, que é um coletivo, né, que se organiza com o mandato do ex-deputado Carlos Néder, né, de São Paulo. Então, é o grupo Cidadania Ativa. E temos também um coletivo de Guarulhos, que são companheiros que se articulam também com o ex-prefeito Eloy Pietá. Então, essas são as forças que compõem a nossa chapa no estado de São Paulo. E eu venho aqui, assim, primeiro, Gilson, parabenizar mesmo a Macro, né, como a Thaís falou, assim, é difícil a gente chegar, né, e ver uma animação, uma energia, né, tão boa como aqui. Né, nós também, né, aqui na Macro, temos unidade, estamos apoiando a candidatura do companheiro Gilson, né, do coletivo, mas estamos apresentando chapa no estado e uma chapa também disputando, né, o PT nacional. No estado, a nossa chapa é 270. Porque, né, e aí, assim, eu fico ouvindo as falas e falo, puxa vida, né, a gente tem tanta sintonia no discurso, eu hoje não precisaria nem falar,
né, defendendo minha chapa, porque a fala do Edinho, assim, eu senti extremamente contemplada na fala dele, na fala do companheiro Bacarim, né, porque, né, as correntes, né, os que são mais antigos aqui do PT, quando a gente, né, criou esse mecanismo de correntes internas no PT, as correntes, elas têm uma opinião pública para dentro do PT, né, elas não se manifestam publicamente para fora do PT. Então, nós fazemos as disputas internas, e isso é extremamente saudável, democrático. Eu acho que é uma diferença do PT, né, que propicia para a gente essa possibilidade de discordar, né, com coisas e disputar internamente. Então, quando eu vejo, por exemplo, o Edinho falou, eu acho que isso é o cerne da nossa, não divergência, das nossas diferenças, né? Nós somos um partido que nascemos das lutas, né? Nós nascemos do movimento das SEBs, das pastorais, das igrejas, do movimento sindical, dos movimentos populares, do movimento de defesa da educação, saúde, criança e adolescente, enfim, né? Nós nascemos dos movimentos populares. E isso sempre foi muito caro para a gente, né? Isso sempre foi muito importante. E como o Edinho falou, em 1900 e bolinha, quando a gente disputava as eleições, em 80 e, né, na década de 80, 90 e até o início da década de 2000, eu lembro que a gente falava, não, essa é uma candidatura de construção. A gente usava esse espaço institucional, que eram as eleições, para disputar, né, para colocar as nossas propostas, para colocar o nosso programa, para fazer a disputa ideológica na sociedade. Então, não que a gente não achasse importante ganhar a eleição, claro que a gente achava, mas a gente estava num momento de construção e a gente, assim, entendia que esse espaço é importante porque é um espaço em que a gente disputa, né, ideologia e disputa. E aí a gente foi ganhando as prefeituras. É lógico que a gente também quer ganhar as prefeituras, quer eleger nossos vereadores, eleger os nossos deputados, né, os nossos governadores. É óbvio que a gente acha importante esse espaço institucional. Mas o que aconteceu? Eu acho que a gente foi ocupando o espaço institucional e foi diminuindo a nossa atuação nos movimentos, no movimento sindical, no movimento popular. Então, eu sempre falo, nós... Né, e nós fomos dando conta, né, das demandas com as nossas políticas públicas. Então, nós criamos o programa Minha Casa Minha Vida, né, quando o governo Lula, Minha Casa Minha Vida. Quantas associações de moradores que nós disputamos nos conjuntos habitacionais que nós colocamos em São Carlos. Eu sou de São Carlos, eu fui vereadora, né, por 2 mandatos quando o Newton foi prefeito em São Carlos. Nós construímos um conjunto habitacional, Zavaglia, um conjunto ótimo, lindo, na administração do Barba. E as pessoas, depois, quando o Barba disputou a eleição, 90% desse conjunto habitacional era contra o PT, porque as pessoas não compreendiam que estavam morando, que tinham tido acesso à casa própria por uma política habitacional, porque é um modelo que o PT defende, né, de acesso à casa, acesso às universidades, democratizar. Então, as pessoas acham que é mérito. Não, eu consegui minha casa, agora eu não preciso do governo, enfim. Eu acho que nós propiciamos, nós criamos, né, nas universidades públicas, né, a política de cotas, FIES, ProUni, um monte de mecanismo que nós também possibilitamos que os jovens chegassem nas universidades. Mas quantos DCEs, quantos centros acadêmicos nós disputamos nessas universidades? Então, não basta, né, você criar o acesso, você democratizar, se as pessoas não tiverem a consciência. Né? E nós, nesse momento, eu acho que nós deixamos de fazer essa disputa política, né, que nós teríamos que conscientizar a população. Então, eu não estou dizendo que a questão institucional ela não é importante, mas ela tem que vir casada com a... Nós temos que continuar, né, a debater, a disputar a ideologia. E como nós, né, eu acho que nos acomodamos por um período, a direita se rearticulou, se organizou, enfim, e aconteceu tudo que aconteceu... Né, desde o impeachment, desde 2013, porque em 2013, eu lembro, eu estava na executiva estadual, era secretária-geral do PT estadual, o Edinho era presidente. E naquele momento, é verdade, quando aconteceu aquele junho, né, de 2013, que foi a questão do passe livre lá em São Paulo, de 20 centavos,
nós percebemos que alguma coisa estava mudando na conjuntura, né? Que era um movimento de esquerda, mas que repudiava, né, os partidos políticos, repudiava o movimento social organizado, uma coisa alternativa, e dali para cá a gente veio perdendo a mão, né, das coisas. Então, quando a gente vem para um debate, ou quando a gente está numa discussão interna, eu acho que as críticas que a gente faz não são... Não queremos achar culpado, não queremos, né, forcar ninguém em praça pública, mas nós temos que fazer essa discussão. Por exemplo, uma questão que eu acho que é importante de ressaltar aqui, no 5º Congresso Nacional, em 2015, que lá em Salvador... Naquele momento, as correntes de esquerda se articularam para colocar uma emenda para que o governo da Dilma revisse a política econômica, né, que fizesse uma revisão da política econômica naquele momento, que estava fora Levi. Ali já começava, né, nós já tínhamos sintomas do golpe. E aí teve uma disputa naquele congresso em que a gente pediu revisão da política econômica do governo Dilma. Houve uma... pelo campo majoritário, uma operação ali naquele congresso, com ministros do governo vindo para lá, que nós não pudimos fazer essa discussão do PT, porque, se fizéssemos essa discussão, nós íamos expor o governo Dilma e íamos enfraquecer o governo Dilma. Você veja, então, nós não conseguimos discutir, não conseguimos propor uma mudança, né, de rota nessa questão da política econômica do governo Dilma, achando que nós íamos salvar o governo Dilma. E foi o contrário. Foi o contrário. Nós não fizemos a discussão real que nós devíamos fazer. Não podemos queimar o governo da Dilma, não podemos expor a companheira. Foi uma operação de guerra dos companheiros do campo majoritário. Então, não dá para a gente também fechar os olhos. É óbvio, né, que nós temos responsabilidade, mas, em muitos momentos, nós fizemos uma disputa para que o partido tivesse posições diferenciadas. E nós perdemos posição. Nessa, por exemplo, nós perdemos por muito pouco. Eu não sei quem daqui estava nesse congresso. Estava perdendo por pouco. Talvez, se ali nós tivéssemos conseguido aprovar essa emenda de mudar a política econômica para reconstruir, porque ali já estava havendo um distanciamento do movimento, dos movimentos sociais com o governo Dilma, que vieram com a gente no segundo turno. Quando a companheira Dilma foi para o segundo turno da eleição em 2014, nós tivemos uma aproximação dos movimentos sociais que se distanciaram de novo em 2015 por conta da política econômica. Mas nós não podemos falar, porque nós somos governo. O governo é mais importante do que a gente fazer essa discussão e buscar de novo o apoio e o diálogo com os companheiros do movimento social. Um outro exemplo bobo que eu vou dar, mas que é, né, para sintetizar essa questão, quando eu fui vereador em São Carlos, muitos aqui devem ter acompanhado, devem saber, eu fiz uma denúncia da Polícia Militar. Fui lá na ouvidoria, fiz uma denúncia, porque eles estavam matando a molecada, que é isso, matando os meninos. E quem que morre? Não são os meninos da classe média, dos bairros da elite de São Carlos, eram os meninos da periferia. Apareceram 4 meninos mortos lá na linha do trem, falou que os meninos tinham se drogado e dormido na linha do trem. Né? Aí eu fiz a denúncia, comecei a ir para os bairros, a articular as mães dos meninos, tal. Estava muito difícil essa questão em São Carlos. Era um comandante de polícia extremamente truculento, que tinha sido de Araraquara, apareceram 2 jovens mortos numa lagoa, lá numa represa em Araraquara. Araraquara fez uma manifestação, mandou ele para São Carlos. Quando o meu mandato começou a anunciar, vários companheiros do PT vinham e me falavam: Silvana, deixa disso, Silvana. A classe média gosta do trabalho dele, do comandante, a classe média apoia, você vai perder voto. Outros vinham: Silvana, para que isso? Entendeu? Larga esse discurso, você perde voto, vão falar que você está defendendo bandido. Então, a gente começou a adequar. Nossa, nós que sempre construímos nosso partido, construímos, né, os nossos discursos, que nós vamos estar lá para defender os que precisam. Quando você chega lá, a pessoa vem e fala: não, Silvana, a classe média gosta do trabalho dele. Não, Silvana, você fala isso, você perde voto. E perde. Perde porque é o senso comum, né? Nós temos que lutar contra o senso. Então, você está defendendo bandido, porque você é ligado, eu era presidente da Comissão de Direitos Humanos.
Enfim, 10 dias antes da eleição, eles colocaram 70 quilos de maconha num barzinho desativado num bairro da periferia e falaram que era um comitê. Foram pegos 70 quilos de maconha num suposto comitê da vereadora Silvana Donato. Conclusão, é óbvio que a gente, numa queda de braço, como a individual, eles acabam, né, os métodos deles são muito truculentos. Mas eu não tive, naquele momento, sabe, uma solidariedade, um apoio, porque, e pelo contrário, muita gente do PT muito descontente comigo, muito bravo, porque eu estava expondo o partido e nós íamos perder, porque o comandante era muito querido na cidade, porque ele matava, né, ele confinava os meninos pobres na periferia. Então, gente, né, eu fico muito contente de vir aqui, ver o Edinho, ver o Bacarim. Nós temos que fazer avaliação. E avaliação, Anine, não é que nós não temos avaliação. Nós disputamos uma avaliação. Na primeira reunião do Diretório Nacional, depois dessa eleição, nós disputamos uma avaliação. Mas na avaliação nós não podemos colocar, mas vai colocar isso, vai expor o partido. Ah, vai colocar aquilo, vai expor o partido. Não é avaliação para expor, não é avaliação para procurar culpado, não é, é avaliação para a gente detectar os nossos erros. Se você não fizer um balanço real, verdadeiro entre a gente, verdadeiro, que detecte os erros, você não vai corrigir para o futuro. Então, todos nós vemos, sabemos, percebemos o que acontece com o PT, né? Podemos até discutir internamente, mas quando sair lá fora, não, não pode falar, porque isso perde voto. Então, assim, eu acho que é essa a questão. Hoje, quando o Edinho falou, me disse, é isso, é o peso que nós demos para o institucional. Não que não seja importante, é muito importante, e nós queremos continuar ganhando prefeitura, né, os nossos vereadores, os nossos deputados, mas é muito importante a gente se reconectar com os movimentos para ter apoio dos movimentos. E aí, quem é que precisa? Quem é que está morrendo? São os companheiros do movimento LGBT, são os negros pobres, né, da periferia. Quem está deixando de ter acesso às universidades públicas depois que nós saímos e deixamos de ter, né, políticas inclusivas? São os jovens pobres da periferia. Então, nós temos que fazer política para eles e dialogar com eles e fazer eles compreenderem a diferença de projeto do PT e dos outros partidos. Porque ninguém, óbvio que tem muita gente que tem mérito que está lá, mas se o Estado não possibilitar a ascensão e não democratizar o espaço para que os pobres cheguem nesses espaços, que o pobre tenha uma casa própria, tenha um carro, tenha, né, a sua casa mobiliada, como foi, né, a política do governo Lula, nós não teremos. Então é isso, companheiros, é Lula livre, né, e um bom congresso para todos nós, e que a gente saia fortalecido disso tudo. Passar a palavra para o companheiro Simão Pedro, da chapa 400. Pessoal, boa tarde para todas, boa tarde para todos. É uma satisfação estar aqui em Ribeirão Preto. Eu queria cumprimentar a Márcia Lia, deputada, a Aureni, queria cumprimentar a Thaís. O Fabinho vai pegar as inscrições aí. A Thaís, o Pedro Pomar e a Silvana, que estão aqui comigo. Eu queria cumprimentar o Gilson e dizer, Gilson, parabéns pela disposição de continuar à frente da Macro. Agradecer a recepção aqui do Fernando Tremura, que está deixando a presidência do PT de Ribeirão e passando para o Jorge Roque, né? Desejar sucesso na gestão. Nós estamos apoiando tanto o Gilson, que é, como disse o Bacarim, um companheiro da resistência também. Olha, pessoal, eu sou da chapa 400, Lula livre, resistência socialista, para mudar o PT em São Paulo. Nós temos, entre assinantes da nossa tese, que eu queria convidar vocês para darem uma lida, já está no site do PT estadual, eu vou deixar com vocês um folheto que tem um resumo com 13 pontos, que eu estou deixando aí para vocês, se vocês puderem dar uma olhada depois. Bom também ler as outras teses, evidentemente. Mas a gente tem, no nosso, essa chapa representa uma nova tendência interna, uma nova corrente interna no PT, que é a resistência socialista. A gente vem construindo desde o ano passado,
desde o último congresso do PT, quando a mensagem ao partido encerrou, e a gente achou que tinha cumprido já o seu papel. Então, nós estamos construindo com Paulo Teixeira, o Paulo Pimenta, que, aliás, antes de ontem estiveram com o Lula lá em Curitiba, com a Moema Gramacho, que foi deputada, hoje é prefeita lá de Lauro de Freitas, a Marilena Chauí, o Suplicy, a Sandra Kennedy, nossa vereadora, ex-prefeita de Registro, a Andressa, que é nossa vereadora aqui em Batatais, o Raimundo Bonfim, coordenador da Central de Movimentos Populares, ou seja, uma série de lideranças históricas que têm um papel muito importante, que estão construindo essa tendência. E aqui, na região, o Renato e a Renata, o Zuc, a Jussara, a Carmen, a Andressa, o Roberto Gandra, a Rosa, Aguinaldo, Helena, Rodrigo, uma série de companheiros que também têm um papel local mais importante na construção do partido, na resistência aqui na região. Tá? E eu queria dizer que nós brigamos muito. Na primeira coisa, eu, quando venho para o interior, alguns companheiros falam assim, ah, Simão, esse negócio de tendência no interior ninguém entende, porque lá o pessoal não está acostumado, etc., etc. Né? E o Ulisses, companheiro da Ureni, aqui no início, ele falou, não sei porque tem tantas teses se a gente tem unidade e uma série de pontos. É verdade. Eu queria só lembrar que unidade, como disse o Zuc, não é uniformidade. Né? Unidade a gente constrói consensuando no Congresso, por exemplo, quando a gente define que vamos apoiar um companheiro como o Gilson. Né? Mas o PT não foi feito de um pensamento uniforme. Só vocês pegarem aquele livrinho do Lincoln Seco, a história do PT, que vale a pena a gente ler nesse momento, como é interessante, como é bonito aquela epopeia das lideranças que construíram, muitos estão aqui, inclusive, que construíram o PT desde o seu início. E olha que não tinha as facilidades de estrutura e de comunicação. Né? Eu estava lendo o primeiro capítulo, impressionante. Primeiro, a construção do PT foi feita por diversas tendências. O pessoal que veio da Igreja Católica, da Teologia da Libertação, como eu, os sindicalistas do novo sindicalismo, os lutadores da luta pela reforma agrária pela terra, o sindicato rural, a luta dos grupos e organizações que lutaram, enfrentaram a ditadura. Né? Ou seja, o Brasil é rico, nosso partido é muito grande, né? Temos desafios enormes e por isso que há essa diversidade de opinião. Mas é evidente que todos com a responsabilidade de construir o PT e definir o nosso, na hora de definir o nosso programa estratégico, a gente se junta. É ou não é? Então é muito importante esse momento. Por isso que a gente brigou muito para ter esse congresso, gente. Não é porque ter o congresso? Ah, para quê? Para ficar fazendo avaliação, não sei o quê. Não. Nós sofremos uma derrota, como falou aqui o Edinho, como falou aqui outros que me antecederam, vocês, sofremos uma derrota que fruto de um golpe. Né? Evidente que esse golpe, a burguesia brasileira está por trás se aproveitando de uma crise internacional, essa crise que vem para cima dos trabalhadores, que quer cessar o acúmulo e o avanço de ganhos para a classe trabalhadora, disseram basta, com apoio dos Estados Unidos, porque eles não admitem uma nação como o Brasil, soberana, altiva, influenciando na geopolítica mundial, principalmente aqui na América Latina, né? E o pré-sal também, que os Estados Unidos não admitem um país com autonomia de recursos que possa ter defender a sua soberania com seus próprios recursos, como era o caso que a gente estava avançando. Agora, aproveitaram-se, evidentemente, dos erros que nós cometemos, né, e que nós precisamos corrigir. Então, quando você faz um balanço, e é importante, e define uma linha estratégica, isso é necessário a gente fazer agora diante dessa nova conjuntura que a gente está vivendo. Por isso que esse congresso é importante, que nós temos que levar a sério. Né? Então, nós partimos disso, gente. Esse governo Bolsonaro é fruto desse golpe. Né? Ele não é um governo fascista ainda, porque a gente ainda tem algumas coisas que seguram, mas se a gente não fizer resistência, ele caminha para isso. E a gente sabe o que é o fascismo, no sentido de perseguir opositores, de, né, impedir a democracia. Né? Agora, é um governo que aplica um receituário ultra neoliberal, que deixa os tucanos corados de vergonha, porque o deles era... Se a gente olhar, assim, por exemplo, essa ideia de privatizar
a Petrobras, entregar, privatizar a Eletrobras, entregar a Embraer, ou seja, é um programa muito mais radical. Entregar a Amazônia para a exploração de mineradoras dos Estados Unidos, né? Ir para cima do povo. Então, é um momento difícil. E por isso que o PT precisa estar preparado para esse momento, para esse novo desafio. Então, não se trata só, gente, porque aqui já foi falado, eu concordo, que houve uma ruptura democrática. Então, não adianta mais a gente falar que o PT precisa se organizar para enfrentar as eleições somente. Porque foi assim a nossa vida, porque a gente vivia num período de relativa democracia. Quem ganhava a eleição, governava. Quem perdia, para a oposição e se preparava. Né? Isso era respeitado. A partir de 2014, as classes dominantes brasileiras resolveram romper com o Pacto Democrático. Né? Então, nós não estamos num período de normalidade. Podemos ganhar a eleição e não levar de novo, como aconteceu em 2014, e agora, quando o Lula ia ganhar, eles impediram e prenderam o Lula. Então, nós estamos vivendo um momento difícil. Então, trata-se, gente, do PT. É lógico, não vamos desprezar a oportunidade de dialogar com o povo, de ocupar espaços institucionais, recuperar prefeituras, vereadores, mas se trata do PT gastar, investir as suas energias em reconstruir a sua relação com o povo, ajudar o povo a se organizar, fazer muito trabalho de formação e conscientização política, ajudar o povo a se organizar na periferia, ajudar os movimentos sociais a fazerem a resistência, porque é uma perseguição do sem terra, como a gente está vendo, a Márcia conhece bem os movimentos de moradia em São Paulo, o movimento da educação, o que eles estão querendo fazer com as universidades. Né? Então, é um período que nós temos, talvez, recomeçar muita coisa. Porque de dois anos a gente fazia eleição. Então, a gente foi preparando quadros para disputar a eleição, para arrecadar dinheiro, para ser bom de marketing. Né? Agora, nós temos que dar outra qualidade na nossa formação. É disso que se trata esse congresso, é disso que se trata o movimento que a gente tá fazendo. Bom, eu queria falar o seguinte... Muita gente fala, mas o PT foi bem, elegeu a maior bancada, elegeu 4 governadores, o Haddad teve 47 milhões de votos. Verdade. Mas tem um problema. Aqui em São Paulo nós estamos mal, gente. Né? Em São Paulo nós estamos mal. Os números aqui falam. O Marinho, nosso candidato a governador, teve 12%, pouco mais de 12% dos votos, patamar semelhante ao que o Suplicy teve em 86. E a gente vem perdendo apoio na sociedade, apoio eleitoral e... Vimos perdendo qualidade organizativa. Aqui foi falado, olha, de todas as cidades dessa macro, 36 comissão provisória. Nem vão poder participar da eleição de delegados agora, os filiados ali. Somente 27 diretórios municipais. Tem mais de 20 cidades que nem vão fazer uma chapa para disputar a eleição. Porque, né? Por que isso? Porque o nosso partido acomodou aqui, abandonou o interior, abandonou as macros. Se não fosse... Às vezes, um deputado liberal, coordenador da macro, ele seria um coordenador formal. Como é que você anda esse conjunto de cidades, enfrenta os pedágios? Né? Precisa de estrutura, o Gilson. Né? E, infelizmente, não é isso que a gente se viu. Abandonamos a formação política, abandonamos uma comunicação. Como é que nós vamos enfrentar essa nova era com esse poderio todo se o nosso site nem... Outro dia eu estava olhando, atualiza a informação uma vez por mês. Então, nós precisamos ter um partido organizado, forte, que pisa no barro. E nós precisamos de uma nova direção. Fazer uma nova maioria para enfrentar esses desafios que são maiores aqui no Estado, com uma nova direção, uma direção que se dedique 24 horas, gente. Os dirigentes do PT não podem ter atividade dirigente, tem que ser uma direção remunerada, qualificada com o de melhor que nós temos. Porque, se, por exemplo, não é pessoal isso, eu sou amigo do Marinho, há quanto tempo já votei nele, já... Agora, o Marinho vai disputar a eleição de São Bernardo, é prioridade dele. Como é que a CNB não pode designar um outro quadro para disputar? Né? Então, assim, nós temos que entender que a nova direção tem que se dedicar 24 horas a reconstruir o PT, refortalecer o PT aqui no Estado, senão nós vamos continuar chorando e dando desculpa da nossa situação, quando está na nossa mão a gente recuperar nosso tamanho e a capacidade e o que o povo espera da gente aqui no Estado de São Paulo.
Vou ficar aqui e aguardar o debate, mas deixo aqui um Lula livre e um viva o Partido dos Trabalhadores e a sua militância. Queria agradecer a participação de todos. Foi muito bom o debate, a participação de todos aqui. Agradecer e que todos tenham um grande encontro no dia 8 e que o PT saia cada vez mais forte. E Lula livre. Um abraço. Você sabe, na hora em que precisa, é com o PT que você pode contar.